Atenção, emissoras, para o top de 5 segundos. Cidade ao vivo. Oferecimento. Auto Norte Veículos. A oportunidade que você busca para fechar negócio. Mundo dos presentes. Um mundo de variedades para presentear quem você ama. Band. Veste você. Veste a vida. Fábio Veículo. As melhores ofertas em seminovos com procedência e garantia. Doces e fricotes, delícias o dia todo. Urocentro Canoinhas, porque sua saúde é prioridade. Retro, ótica e áudio em um só lugar. Quanto Engenharia Elétrica. Kineo Store, estilo que você veste. Unimed, fique tranquilo, aqui tem Unimed. Viação Canoinhas, você escolhe o destino, nós garantimos o transporte. Prontel, mais que fazer, é fazer bem feito. Bombom Calçados e Confecções. WS Joliflex, muito mais opções em móveis e estofados para você. Código KID, ensino de qualidade por um preço justo e acessível. E Auto Show, concessionária Chevrolet para Canoinhas e região. Olá, bom dia, sexta-feira, 15 de março de 2024, graças a Deus é sexta-feira, semana chegando ao fim, final de semana, com um cheirinho de coisa boa, com toda certeza, aí para você que vai passar um tempo com as pessoas que você gosta, com as pessoas que você ama, é muito bom, né? Então, sexta-feira é aquele dia em que a gente se acorda mais animado, fica mais feliz, porque afinal de contas, vai descansar um pouquinho e vai fazer coisas boas, né, no fim de semana, não que trabalhar não seja bom, né? É ótimo trabalhar, é a melhor distração. Eu tenho um pensamento da Madre Teresa de Calcutá que diz isso, né? Que o trabalho é a melhor distração, eu também acredito nisso. Mas um pouquinho de não fazer nada, né? De ficar só curtindo também é muito bom, né? Lembrando que o Cidade ao Vivo está entrando no ar agora, não só pelo nosso canal no YouTube, pela nossa página no Facebook, mas também pela nossa web Rádio KG, pela nossa Bela Vista FM e também pelo nosso Planalto Norte, tvplanaltonorte.com.br. E para quem tem Sim Fibra, pode assistir a gente também pela Unique TV. A gente vai até o meio-dia e meia, uma hora de informação para você, contando com a sua participação através do 36225674, que é o nosso WhatsApp. Manda a situação aí que te incomoda no seu bairro, na sua cidade, na sua rua. Vou mostrar daqui a pouquinho uma situação que uma espectadora mandou, muito importante, muito relevante, mas eu conto para você daqui a pouquinho. E se você tem qualquer problema aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, 36225674 é o nosso WhatsApp. Conversa com a gente que a gente fica sempre muito feliz. E também manda seu bom dia aí pelos nossos chats no YouTube e no Facebook. Vamos começar essa sexta-feira com essa imagem linda da cidade. É, sextou em Canoinhas com um céu lindo. Olha a imagem que bonita da nossa igreja matriz. Harry caprichou hoje na imagem, né? Mostrando aí a Praça Oswaldo de Oliveira com a Igreja Matriz Cristo Rei ao fundo, a imagem mais bonita que Canoinhas proporciona, né, no nosso centro aqui. Eu acho que é a imagem mais linda que a gente tem. Essa igreja é maravilhosa e a praça também é uma das praças mais lindas aí da região, a nossa Praça Oswaldo de Oliveira, bem no centrão da cidade. O céu está limpo assim porque não tem menor chance de chover hoje, não tem a menor chance de chover amanhã. Porém, no domingo, tem previsão de chuva sim. Então, a previsão para hoje é de temperatura alta, vamos até os 34 graus hoje, de 14 a 34 graus. Amanhã, temperatura altíssima de 18 a 35 graus e no domingo de 18 a 34 graus. O verão se despede no meio da semana que vem, né? Então, até lá a gente vai ter muito calor ainda. Vamos ver se o outono já chega com friozinho, né? Ou com aquele ar outonal, né? Que não é nem quente nem frio. Ou se vai prosseguir esse calor, mas isso a gente vai saber semana que vem. O que importa é que final de semana vai ser de muito calor, mas domingo tem previsão de 38 milímetros de chuva. Mas é 30% de possibilidade, então é possível que a gente tenha um domingo de sol também. Segunda, ele já aumenta a probabilidade de chuva e terça também. Mas esse assunto para outra semana, né? Por enquanto, final de semana de sol e com pouca chance de chuva no domingo para Canoinhas e região. No Cidade ao Vivo de hoje, a gente vai abordar aquela situação da Câmara de Vereadores que aprovou
cargos e também avançou em aumentos salariais nos novos cargos da prefeitura. Aprovou dois cargos e aumento de salário na Câmara e também avançou nesse projeto, então, de novos cargos na prefeitura. O MDB vai filiar dois prefeitos aqui da região amanhã. Eu conto para vocês quem são eles. Essa movimentação começa, né? O tabuleiro eleitoral começa a movimentar com essas trocas de partido, já que é o mês da janela eleitoral, esse mês de março. O que é a janela eleitoral? Vou explicar para vocês daqui a pouquinho. Um casal de argentinos foi vítima de um acidente de trânsito em Porto União. A Prefeitura de Monte Castelo abriu concurso público, gente. Processo seletivo também, são 17 vagas. Fusca pega fogo na SC-303, próximo ao aeroporto de Três Barras. Um dos foragidos do DEPEN de São Mateus do Sul foi recapturado em Ponta Grossa. A gente vai falar também sobre aquela cachorra que sofreu maus tratos em Irineópolis. Ela sobreviveu a uma cirurgia de amputação. E o fim de semana tem encontro de carros antigos, show de prêmios e bailinho da favorita Nadage. Então vem comigo que o programa está só começando e já começo com uma dica super esperta para você que procura um veículo de excelente qualidade que a nossa Autonorte Veículos sempre tem. Bota na tela aí, Harry, pra gente esse Fiesta 1.6 2015 automático completaço, lindão, né? Esse novo Fiesta, né? Que é maravilhoso e que está então nessa uma promoção super especial na nossa Autonorte Veículos. Claro, com o preço que cabe no seu bolso. Então, se você ficou interessado, não só por esse veículo, mas outros que a gente tem mostrado aqui todos os dias, né? Ou está querendo trocar de carro, está querendo comprar carro novo, são mais de 100 opções que a Autonorte Veículos tem. E aqui em Canoinhas são três lojas, né? A loja do centro, que fica do lado do portal, a loja da Avenida Expedicionários, no Campo da Água Verde, e ainda tem ali, subindo para Três Barras, no Alto do Busto, já é Três Barras ali, né? Ali em Três Barras você já também tem uma unidade da nossa Autonorte Veículos, sempre o seu melhor negócio. Harry, bota na tela aí pra gente essa imagem dessa piscina. Olha só, gente, o estado dessa piscina. Foi mandado por uma espectadora que não quis se identificar, fazendo um alerta, né, sobre o que todo mundo vem falando. A gente que vem falando quase que todo dia aqui. Tem dengue. A gente acabou de ter um caso autóctone de dengue registrado na cidade de São Mateus do Sul. Vai ser um dos destaques do programa de hoje. O que quer dizer autóctone, né? Quer dizer que não é mais importado o caso de dengue, está na cidade, já tem mosquito infectado com a dengue na cidade, está transmitindo para as pessoas. E aí você tem uma piscina nessa situação. Essa piscina fica na rua Matias Miller, lá no bairro Piedade, perto do Campo do Estrela Azul. A gente já passou essa situação aí para a epidemiologia e eles vão fazer então uma vistoria. Não se trata de, é um crime que estão cometendo. É uma irresponsabilidade, né? Não vai ser multado, não vai ser nada, mas a prefeitura vai procurar, então, o setor de epidemiologia vai procurar o responsável por essa piscina, que parece uma casa abandonada e está com esse piscinão aí, com essa água totalmente propícia para a criação do mosquito da dengue. E aí, então, eles vão chegar lá para tentar localizar o proprietário, né? A Cris se comprometeu comigo a tentar localizar o proprietário, a proprietária, para, então, orientar como que deve proceder para manter essa piscina limpa e livre do mosquito Aedes aegypti, aquele que transmite dengue, febre, chikungunya, né, e o Zika vírus. São três doenças, é um mosquitinho que pode matar, é o mosquitinho mais letal que existe no mundo, né? Então a gente tem que tomar muito cuidado. Obrigado à espectadora que teve essa preocupação e creio que a nossa Secretaria de Saúde, através do Ambulatório de Epidemiologia, vai fazer um bom trabalho aí para resolver essa situação, né? Tem que denunciar, né, gente? Se as pessoas não têm essa consciência, tem que denunciar sim. Começamos com o noticiário falando de uma situação que aconteceu na quarta-feira na BR-280, perto da meia-noite. De acordo com informações dos bombeiros, ao chegar no local, os socorristas se depararam com um Fiat Uno às margens da rodovia. Não havia ninguém dentro do carro. Aí, na tentativa de identificar pessoas que poderiam estar dentro desse carro no momento do acidente, os socorristas procuraram por documentos pessoais, mas não encontraram nenhum. O carro também não estava com a chave na ignição. Policiais rodoviários federais também estiveram no local e isolaram a cena com fita zebrada. Equipes da Polícia Militar Rodoviária atenderam também um outro caso de capotamento, esse com vítima fatal, e esse foi na SC-477 em Itaiópolis. A vítima foi identificada como Lindomar Pereira, de 47 anos, morador da cidade de Mafra. A gente tem a imagem do acidente. Conforme informações oficiais, as autoridades chegaram no local e se depararam com uma carreta carregada com leite a granel, tombada às margens da rodovia. Uma testemunha do acidente que mora em frente ao local, onde o veículo onde teria acontecido esse capotamento, alegou que o motorista conseguiu sair da cabine e foi até a residência da mulher procurando por ajuda.
A mulher alegou que o homem apresentava intensa hemorragia na cabeça e ele morreu ainda no local. Que dó, né, gente? Ele conseguiu andar até o vizinho ali pedir ajuda. O Instituto Médico Legal recolheu o corpo. A gente também tem uma situação aqui de um corpo de um jovem que se afogou no Rio Vermelho. A gente falou disso ao longo dessa semana, né? Então, ontem foi encontrado o corpo em União da Vitória. Leonardo Carriel tem os detalhes. Pois é, Ednei, situações de afogamentos, infelizmente, são recorrentes na nossa região, né? Tanto nas cidades aqui do Planalto Norte, dezembro até janeiro, inclusive, me lembro que nós publicamos uma notícia que teve destaque no J+, que era justamente se tratando de todos os casos envolvendo acidentes em ambientes aquáticos no final do ano passado, né? Sejam então afogamentos, quedas de cachoeiras, teve aquele caso daquele rapaz em Porto União que ficou um mês hospitalizado depois de cair enquanto tentava pular num rio, né? Acabou caindo, teve ali fratura no crânio, ficou um mês hospitalizado, depois faleceu. E agora esse caso em União da Vitória, um caso bastante triste no que diz respeito então a mais um falecimento por conta de afogamento, mais uma morte por conta de afogamento. No domingo agora, desta semana, né, na tarde do domingo, esse rapaz que estava completando 18 anos, o Igor Alvim, estava com familiares e amigos às margens do Rio Vermelho, em União da Vitória, numa localidade que é muito conhecida, né? Justamente por essas reuniões, essas confraternizações. Esse rapaz estava comemorando seu aniversário de 18 anos em confraternização com familiares e amigos ali na beira do rio. No momento, então, ele entrou no rio e, devido à forte correnteza, acabou sendo levado, né? Muitas pessoas se mobilizaram ao longo dos últimos dias para tentar encontrar o corpo do Igor, né? Porque a possibilidade de encontrá-lo com vida já era bastante remota devido a toda essa correnteza, a ele ter sido levado pela correnteza em primeiro lugar e depois a quantidade de dias em que o Igor passou desaparecido, né? Então já era muito remota a possibilidade de encontrá-lo com vida. O Corpo de Bombeiros fez diversas e diversas buscas no Rio Vermelho na tentativa de encontrar o corpo do Igor. A própria mãe do Igor fez um apelo nas redes sociais para que quem pudesse auxiliar nessas buscas, claro que tomando todo cuidado, ela fez questão de ressaltar isso na publicação dela, né? Pedindo ajuda para que quem passasse pelas margens do rio, que desse uma olhada, mas que não se aventurasse a entrar no rio, né? Porque poderia acontecer a mesma coisa com essas pessoas que estavam prestando um auxílio, a mesma coisa que aconteceu com o filho dela, de acabar sendo levado pela correnteza. No entanto, a gente vê, né, todo o pesar dessa mãe nessas publicações que ela fez ao longo da semana nas redes sociais, pedindo ajuda para encontrar o corpo do filho dela. E acontece então que o corpo do Igor Alvim, com 18 anos recém-completos, foi encontrado na noite de quarta-feira às margens do rio. Na manhã de ontem, Ednei, os familiares dele confirmaram que de fato era o corpo do menino, né? Então, mais uma situação bastante triste na nossa região envolvendo o afogamento. E nesse caso em específico tem um agravante de que o rapaz estava ali justamente para se divertir, para comemorar o seu aniversário de 18 anos, que é uma data super especial para qualquer um, né? Chegar à maioridade aí aos 18 anos e acabou então morrendo, né? Foi um episódio bastante triste, bastante trágico. Ficam os nossos sentimentos aos familiares e aos amigos do Igor Alvim, que morreu com 18 anos, infelizmente, nessa circunstância tão triste. Em União da Vitória, Ednei. Entrou em tramitação na Assembleia Legislativa nesta semana o projeto de lei complementar de autoria do Poder Executivo que reajusta o salário mínimo regional. O projeto foi lido na sessão ordinária de terça-feira e foi encaminhado para análise das comissões permanentes. A SIDAS, que abriu concurso público para preenchimento de vagas para médico veterinário. O edital foi publicado nesta quarta-feira. Serão preenchidas 20 vagas para médico veterinário. O edital do concurso especifica a formação acadêmica necessária para a disputa de vagas. O concurso terá vagas reservadas para pessoas com deficiência. Joinville confirmou hoje mais uma morte causada em decorrência da dengue. A vítima é uma mulher de 89 anos, moradora do bairro Iliriú e tinha comorbidade.
O óbito aconteceu no último dia 6 de março, mas a confirmação da causa veio somente 9 dias depois. Já chega a 12 o número de mortes por dengue em Joinville. A nova estrutura do complexo prisional de Tubarão, no sul do estado, foi inaugurado ontem. O anexo foi projetado para acomodar até 446 detentos em regime semiaberto. A inauguração ocorre após casos de superlotação no complexo, que chegou a ser parcialmente interditado por decisão da justiça. Muito bem, a Prontel tem a solução para você se o seu problema é com antenas, consertos de TVs e afins. Agende hoje mesmo uma visita técnica ou leve seu aparelho até a Prontel para ser consertado. Agora, se você precisa de um kit de antena mais um receptor novo, confere na Prontel, porque lá a qualidade é garantida por quem está no mercado há mais de 20 anos. Tem mais, gente. A Prontel oferece o sinal aberto nas antenas KU, aquela tipo Sky, mais barata, mais discreta, mais durável e qualidade de sinal de alta definição. Aí lá na Prontel também é possível consertar seu smartphone, tudo com peças de primeira linha. Onde fica a Prontel? Na rua Francisco de Paula Pereira, número 1146, telefone 3622-8646. E tem o WhatsApp para você tirar dúvidas, né? Perguntar como é que funciona, para consertar, se tem possibilidade de consertar determinado equipamento, é o 996868646. Prontel, mais que fazer, é fazer bem feito! Rápido intervalo e eu volto já já com a notícia de que um homem foi hospitalizado após ser baleado na cabeça. E ainda o delegado grava conselho a pais depois da tragédia que vitimou um bebê anteontem aqui em Canoinhas. Tem ainda a presença dos responsáveis pelo PROCON de Canoinhas e Três Barras falando do Dia do Consumidor. É hoje, né? É o Jornal de Canoinhas Região, Cidade ao Vivo, volta já. Mês especial das mulheres aqui na Auto Norte da Expedicionários. Porque é você, mulher, que decide a compra do carro. O seu marido vem até aqui e fala assim: vou levar para minha mulher, é a minha mulher que decide. Então é você mesmo. E você está ganhando condições diferenciadas aqui na Auto Norte. A melhor negociação, várias oportunidades, vários bônus para você, mulher. É isso mesmo, para você mulher, aqui na nossa loja essa semana, você vai ter condições especiais. Além de você levar o seu veículo embora, você vai ganhar transferência e vistoria paga pela nossa loja. É isso mesmo, pessoal, e a melhor avaliação do seu veículo na troca é aqui no Auto Norte da Avenida Expedicionários. Então vem para cá, traz o seu carro, a gente faz uma avaliação diferenciada, com certeza você vai fazer o melhor negócio. Então nós queremos parabenizar você mulher, vem para o Auto Norte e tenha um feliz Dia da Mulher. Band, veste você, veste a vida. Mês de março, mês da mulher, mês de grandes promoções aqui na WS Joliflex. Aqui seu sonho torna-se realidade. Toda a nossa linha de estofados em até 18 vezes sem juros. E se você procura qualidade e conforto, aqui você encontra os melhores colchões para você ter uma noite de sono ainda melhor. Aqui você também vai encontrar vários modelos de roupeiro em vários tamanhos, várias cores, com várias divisórias que você precisa. E você que sonha com o seu quarto planejado, aqui na WS Joliflex nós realizamos o teu sonho. Um quarto maravilhoso como esse você pode ter aí na sua casa. A WS Joliflex se encontra aqui na rua Francisco de Paula Pereira, número 123, no centro de Canoinhas. E nosso telefone WhatsApp para contato é 3622-3009. Olá, tudo bem com vocês? Aqui é o Johnny, eu sou proprietário aqui da Óptica Retrô e eu roubei o microfone do Ednei para mostrar para vocês hoje um pouco da nova experiência que estamos proporcionando aos nossos clientes no novo layout de atendimento da Retrô. Então, vem comigo! Primeiramente, quando você entra na Retrô, quando entra pela porta da Retrô, você já cai no nosso setor de moda, né? Onde a gente vai conversar sobre
armações, sobre o design da armação do seu óculos de sol, e aqui a gente vai escolher aí a armação ideal para você enxergar mais e, claro, ainda ficar mais bonito. Temos aqui a nossa marca Retro e também a Canoa. Depois que você escolheu a sua armação ideal, com essa consultoria de moda que nós da Retro aqui vamos dar no nosso departamento de moda, você vai ser direcionado para o setor de lentes oftálmicas, as lentes de grau do seu óculos, onde nesse setor a gente vai poder aqui estar te proporcionando mais sobriedade, mais paz e um atendimento de excelência com profissionais qualificadíssimos. Depois disso, temos aqui um espaço dedicado, né, ao caixa, ao crediário. As opções de pagamento são super facilitadas aqui na Retro, crediário sem juros. Você tem aqui um espaço bem tranquilo para se dedicar ao pagamento, venda de acessórios. E aqui a gente montou um espaço dedicado à entrega do óculos, porque não adianta você vir aqui só comprar com excelência, você também tem que sair daqui quando vier buscar o seu óculos pronto com máxima excelência, conforto. Aqui também com o Retrozinho, nosso departamento dedicado 100% aos óculos infantis, né? Ainda temos aqui no fundo o nosso setor Retro Áudio, né? Que aqui na Retro a gente também tem um departamento dedicado só para aparelhos auditivos. Temos aqui um consultório super moderno, onde a nossa fonoaudióloga responsável, a Emanuele, ela vai fazer aqui uma consulta com muita calma, o exame de audiometria grátis para você vir aqui fazer esse exame, e se você precisar, a gente já faz aqui a venda do aparelho auditivo. Volta às aulas é na Veste 10. Além de todos os produtos que a Veste 10 já oferece para você e sua família, a novidade são os materiais escolares de primeira linha. Também produtos para cama, mesa e banho, como louças, talheres, toalhas, roupas de cama e muito mais. Linha higiene com 40% de desconto. Veste 10 Canoinhas. No mês de março, mês da mulher, a cada R$ 50,00 em compras você concorre a um kit especial. E no dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, todas as mulheres que visitarem a loja ganham um mimo. Novidades de inverno na Veste 10. Além de todos os produtos que a Veste 10 já oferece para você e sua família, a novidade são as peças de altíssima qualidade para o seu inverno. Muito estilo e qualidade em pantufas, luvas, gorros, roupas para bebês, cachecóis e muito mais. Venha você também para a Veste 10 Canoinhas. Rua Getúlio Vargas, 857, no centro da cidade. Muito bem, 11 horas e 52 minutos e hoje é dia do consumidor, sabia disso? Pois é, é o nosso dia, né? Todo mundo consome alguma coisa, né? E justamente por conta disso a gente está aqui com o chefe do Procon de Três Barras, o André Luiz da Cruz, e o Yuri Alexandrina, que é o chefe do Procon aqui de Canoinhas, responsáveis pelos Procons das duas cidades. A gente vai bater um papo sobre este assunto, o dia do consumidor. Sejam bem-vindos, vou começar com o Yuri, perguntando para ele, né, de que realmente a gente não se dá conta, mas todos nós somos consumidores, temos direitos, temos deveres, né? Com certeza, Ednei. Bom dia, então, a todos que estão aí nos acompanhando. Bom dia, Ednei. É muito bom estar aqui com vocês. Obrigado. E sim, todos nós somos consumidores e a gente vai ter nossos deveres, nossos direitos. Mas eu, como Procon, né, a gente vai analisar o caso do consumidor e vai estar dando as dicas aí, aconselhando, né, o consumidor com os seus direitos. O André, as pessoas têm mais noção dos seus direitos do que dos seus deveres, né? Sim. Acontece muito de chegar lá no Procon um caso que você fala, olha, a senhora, o senhor não está com a razão, não. Bom dia, então, primeiro, Ednei, o Yuri, né? Estamos estendendo esses laços aqui entre os Procon, as barras e Canoinhas, né? Acontece bastante, às vezes, assim, a função do Procon de ser o carrasco, né? É que não tem o direito, sabe? Às vezes acontece algumas coisas. Mas como que eu não tenho, né? Mas como que eu não tenho direito? Daí você vira o vilão da história daí, né? É que eu brinco bastante, Ednei. O Código de Defesa do Consumidor, a lei de criação dele é de 90.
né? Então eu brinco, não era nem nascido, então a culpa não é minha, eu só estou fazendo valia, né? E você acontece muito isso também? Acontece, todo dia. Eu via de regra, pelas redes sociais a gente vê, né? Por exemplo, mas é muito claro de rede social que eu acho que não está muito certo. Eu expor uma empresa na rede social sem antes ter feito a reclamação para ela. Sim. É um lixo que tem no supermercado tal, é uma porcaria, porque olha, tá tudo rasgado, a roupa que eu comprei na loja tal. Isso é uma exposição indevida, não é? Sim, com certeza, né? Além de poder sofrer um processo judicial pela empresa, né? Por estar denegrindo a imagem dela, né? Isso prejudica também a empresa, tudo, né? Então, antes de reclamar da empresa na rede social, é interessante vir no Procon conversar, entender qual é o seu direito, entender se está na razão mesmo, e a gente vai estar lá para aconselhar e conversar. Às vezes a pessoa nem está na razão, mas com uma conversa entre a empresa e o consumidor intermediado pelo Procon, a gente resolve o problema. Resolve mesmo não estando na razão, né? Quando a pessoa procura vocês, a primeira pergunta que vocês fazem é se ela já procurou a empresa ou vocês não consideram Sim, isso? Sim, com certeza. Então, principalmente telefonia, às vezes que chega, a gente pergunta se tem algum protocolo de atendimento, se tentou o contato. E às vezes a gente liga para a empresa nem sabe do problema. E daí fica bem ruim a situação, sabe? Então é interessante o consumidor ir buscar a empresa, tentar resolver por lá, porque às vezes a empresa não sabe, você nem procurou a empresa, né? E daí dá todo esse problema aí, né? Eu sei que aqui em Canoinhas, André, ainda segue os campeões de reclamações, as telefônicas, correto. Né? Lá também? Também, a gente até tem um grupo, né, no estado, e percebe que no estado inteiro, né, de Santa Geral. Catarina, né? São, acho que, 119 PROCONs no estado de Santa Catarina. E top 1 sempre ainda é as operadoras. Uhum. Até que o Yuri comentou, né, a importância de procurar primeiro as empresas, né, porque desde 2003 tem a lei do SAC, uhum. que é o Serviço de Atendimento ao Consumidor. Que igual o Yuri mesmo comenta, né, às vezes causa essa surpresa. Né? Ah, por que foi no PROCON sem antes ter vindo aqui? Né? Uhum. Porque boa parte, não sei, penso que 80%, 90% a gente consegue resolver através de uma ligação, né, que não precisa fazer processo administrativo. Eu, pelas experiências que eu já tive, eu digo que o PROCON é muito respeitado, né? Já aconteceu comigo mesmo de ficar esperando um produto que eu comprei, não chega, a empresa fica enrolando e daí você vai no PROCON, eles fazem acontecer. É rápido. Né? Em uma semana... Eu brinco com as meninas que trabalham comigo, com as estagiárias, por enquanto é tranquilo, porque eles têm um respeito pelo PROCON. É fácil de nós trabalhar. O dia que ele perder esse receio, esse respeito, ele tem que achar outra coisa para fazer. Que daí... É só eles começarem a fazer lobby com um deputado, daqui a pouco perde, né, o poder do PROCON. Agora, quando a gente fala em queixa de telefonia, qual que é a principal queixa? Queda do sinal, boleto irregular? Sim. Ultimamente, né, a reclamação maior que a gente está tendo de telefonia é... Agora a Oi, né, ela vendeu, né, algumas linhas ali para outra operadora. E segue em recuperação judicial. Sim, então eles não estão trabalhando mais com aquela linha de cobre. Então eles estão fazendo toda essa troca e daí para a fibra, e daí não tem mais o telefone fixo. Eles te mandam um celularzinho com o número do telefone fixo, e daí às vezes o consumidor não quer aquele telefoninho, ele tem que fazer o cancelamento ou a portabilidade. Então, o que está chegando mais atualmente para o Procon desse ano do início do ano para agora, né, é esse cancelamento e essa portabilidade, porque é a maioria, né, que tem fixo com a Oi, né? Só a Oi trabalhava com fixo. Então, a grande demanda é isso daí, o cancelamento. Então, a tendência é que a gente não tenha mais esse telefone convencional de fio. Não. Eles vão mandar e, de repente, aparece um telefoninho como se fosse um celular. Sim, é um celular de tecla, celularzinho antigo mesmo, Sim. né? Que vão estar inserido um chip ali com o número do telefone fixo. Lá também é nesse sentido? Sim. Até agora, né, com essa parceria entre o Procon e Canoinhas, outro ponto, né, que a gente estava conversando, que é incidente também aqui em Canoinhas, lá entre os Barras, é a questão de descontos indevidos para aposentado INSS, né? Porque aparece do nada, né, a pessoa não contrata, e a gente, como Procon, entra em contato com a empresa, eles falam que são um clube de benefício, e até para tirar uma casquinha e perguntar, mas que benefício que tem? Tem um lendo que consegue dizer um, dois benefícios, desconto em farmácia, auxílio funeral, mas lógico, o consumidor precisa contratar, a gente pede ou uma cópia de contrato, ou uma gravação, porque às vezes, na maioria, esses serviços são feitos por telefone, e eles não conseguem comprovar, né? E às vezes dá R$80 por mês,
né, no extrato. Então é importante que o consumidor, principalmente aposentado, acontece muito isso, que tire o extrato e perceba ali, né, os descontos, que uns pensam que é taxa do próprio banco e quando vê é uma série de descontos. Só que pelo PROCON, quando a gente solicita essa devolução, é feito de forma dobrada. O artigo 42, né, do Código de Defesa do Consumidor diz isso. Então, descontou 80, vai devolver 160, se não me engano, né? Isso. Me ajuda aí. Devolver dobrado, sim. Vai ter que devolver dobrado. Você entrou num assunto muito delicado que é do banco, e dias atrás vocês notificaram todos os bancos, porque Canoinhas tem uma lei municipal, né, que obriga então os bancos a atender em até 15 minutos, estendendo um pouco esse prazo em épocas de feriados. É, a lei 3.016/98, né? Então ela estipula ali um prazo determinado, né, para o banco estar atendendo o consumidor. Então, em dias normais são 15 dias, né, é dia de pagamento de funcionário de serviço público, né, federal, municipal e estadual, né, são 20 dias. E 30 dias é quando é feriados, né, véspera de feriados ou após feriados, né, prolongados. Daí tem o prazo de 30 dias. A gente fez a fiscalização, foi andando aí pela cidade e verificou que a população estava lá para fora, nem dentro do banco estava, então era uma situação bem desumana, esse sol rachando ali e a população lá fora. E então a gente decidiu fazer esse trabalho de estar notificando todos os bancos para eles estarem cumprindo com a lei. E se não cumprir, vai ser instaurado o processo administrativo, como ocorreu com o banco após a notificação. Chegou mais denúncias ao PROCON, a gente instaurou o processo administrativo, né? E agora vai estar verificando tudo isso, né? E, se comprovado, aplicando sanção administrativa aí contra o banco. E é um absurdo, porque são, sem sombra de dúvidas, os estabelecimentos que mais faturam no Brasil, né? No mundo, né? Talvez. E são os que prestam o pior serviço. Se você for fazer uma pesquisa aqui em Canoinhas, onde que você tem o pior serviço dos que você precisa? As pessoas vão falar que é no banco, porque você tem que enfrentar filas quilométricas, né? Tem banco que faz folha de pagamento para várias empresas e tem dois funcionários no caixa, né? Que é um absurdo, e deixa o funcionário para fora. O cliente. O cliente não está ali porque ele, eu vou no banco hoje, né? Não é como ir numa loja, comprar uma roupa e ser mal atendido e dizer, não volto mais aqui porque eu não dependo dessa loja, tem outras, né? Não. O banco, muitas vezes, a pessoa é obrigada a ir porque o governo federal estabeleceu que é naquele banco que a pessoa vai receber o benefício, a aposentadoria. Então, primeiro que não é a favor que eles estão fazendo para o consumidor, né? E segundo que o consumidor não está ali porque ele quer. É porque ele é obrigado a ir até a agência bancária. Aí eles falam do celular, né, do mobile e tal, mas nem todo mundo sabe, principalmente aposentado, que não tem intimidade com o celular, né? Às vezes o aplicativo não é nada direto, né? Uma burocracia, daí mesmo assim tem que ir no banco para ativar um token lá, né, para conseguir fazer transferência. Não, e claro, a gente sabe que é segurança, mas é tanto um obstáculo que daqui a pouco a pessoa desiste, né? A Andréia está comentando aqui, você pode mandar o seu comentário tanto pelos nossos chats como também pelo nosso 36225674, que é o nosso WhatsApp, e ela está comentando aqui que uma pergunta, né? Faço uma compra no cartão de débito, a loja pode cobrar R$1 de taxa por cada item comprado? Tem uma lei de 2019 que permite a diferenciação de preços, né, quando é realizada a cobrança com cartão, né, de crédito ao débito, né? Então é basicamente para passar para o consumidor essa taxinha ali do cartão. Mas essa lei, ela por compra, não por item. Então vai lá comprar, pega a compra, vai passar, eles podem estar cobrando ali pela compra que você fez, né? Mas não por item, mas pela compra em geral. Então, você comprou 10 itens e vai passar uma única vez no cartão, eles podem cobrar essa taxinha diferencial ali. E essa taxa, ela é a porcentagem que o cartão cobra da empresa. Então, não pode ser o dobro do valor ali da compra, né? Mas é por compra e não por item. O Fauri está dizendo que já procurou a imprensa, procurou o PROCON e não foi resolvido nada. Mas diz para nós, Fauri, qual que é o problema aí para a gente tentar entender e até para os meninos tentarem ajudar aqui, né, se for o caso. A Laura e o Paulo também dando só bom dia, o Osmar, a Andréia e a Ivanilda dando bom dia para a gente. Obrigado pela audiência, Marli Marchal e Antônio Irineu Paulo que também dando bom dia para a gente. Deixa eu ver se tem alguma mensagem aqui no nosso WhatsApp, né? Você pode mandar no 36225674 e participar também da nossa conversa, né? Lá vocês têm esse tipo de problema também, André, com bancos lá em Interlagos? Sim, sim. A realidade nossa aqui da região, né? O Yuri tem contato com o Procon Major Vieira, né?
eu tenho contato com o Procon de Mafra, então a gente sempre está em parceria, Bela né? Vista também. Bela Vista também, né? O Jonas. A gente tem parcerias entre os Procon, principalmente para a gente repensar essa questão do Planalto Norte, que é Mafra e as demais cidades que possuem Procon, né? Então, assim, provavelmente e os problemas que acontecem em Canoinhas também acontecem em Três Barras, sabe? Quase que volta e meia a gente tá, né, no WhatsApp ali, disse, me dá uma ajuda nessa parte aí, que a incidência do comércio de Canoinhas em Três Barras é muito forte, o pessoal de Três Barras compra bastante, né, aqui no comércio de Canoinhas. É, e aí, então, né, as pessoas acabam indo reclamar lá de alguma coisa que aconteceu aqui também, por isso vocês têm que ter esse... essa que é a diferenciação, né, os consumidores de Três Barras é comigo, né, os consumidores de Canoinhas, que acaba o pessoal... Ele não é regionalizado, né? Ele é municipal, então cada cidade tem que ter um PROCON, né? Compras de internet, Yuri, isso é importante falar, porque tem muita gente comprando na internet, né? E às vezes compra o gato por lebre, né? É verdade, então tem que cuidar. Quando a promoção é muito boa, a gente tem que desconfiar. Então, o André tem um exemplo claro que ele apresentou hoje ali pra gente. Na primeira entrevista a gente teve ali no... em outra emissora, né? Ele pode até mostrar ali para vocês. Então, a pessoa vai lá, compra uma... Kit comprou... de panela. Que ver. Isso mesmo. Quanto uma kit que ele de panela. Pagou pelo kit? Cento e pouquinho. 12 panelas. 12 panelas. E vieram descascador de batata. E vieram dois descascadores de batata. Sim. Eita vida, hein? Então, tem que prestar muita atenção no valor. Então, tem que ter uma noção ali de quanto que é o valor, fazer uma pesquisa de preço, ver em outras, em lojas confiáveis, com certeza, né? Então, faz uma busca na internet, verifica o valor médio que tá sendo comercializado aquele produto. E se for muito barato, tem que desconfiar, porque a chance de ser um golpe é gigantesca. É grande. E lembrando que as empresas sérias, né, que vendem na internet, você tem 7 dias para se arrepender da tua compra, isso, né? Isso, é determinado pelo artigo 49 do CDC, né, o direito do arrependimento. Então, toda compra que você faz pela internet, você vai ter 7 dias para se arrepender dessa compra. Porém, é interessante até comentar isso, Ednei, que o arrependimento ele só é para compra feita online, fora do estabelecimento comercial. Ou seja, internet, telefone, quando o vendedor vai na sua casa. Em loja física, você foi, viu o produto, não tem o direito de arrependimento. Normalmente é a política da empresa mesmo de fazer essa troca ou a devolução. A Andrea está comentando que essa loja que ela está falando, ela cobra R$1 por item. Ela pode registrar a denúncia lá no PROCON, que daí a gente verifica. Olha aí, Andrea, você pode registrar a denúncia no PROCON. Manda mensagem no nosso WhatsApp ali. Não pode, né? Não pode ter essa cobrança, né, por item, sim pela compra total. Pela compra total. Essa você não está passando o cartão ali várias vezes por cada item, né? E a lei ela é específica com isso, a diferenciação na hora que você vai passar a compra, né? O importante é estar ciente dos seus deveres, mas também dos seus direitos, né? E o PROCON está aí para isso, para orientar, para dar, né, o direcionamento das pessoas quando elas precisarem, né? O procedimento, quando a pessoa vai fazer uma reclamação, é ir até o PROCON e ali faz o registro. Isso, a gente atende pelo WhatsApp, mas tem situações que precisa o consumidor ir lá. Relação com o banco precisa ir por questão de segurança, cancelamento também precisa ir por questão de segurança, né? Mas manda mensagem no WhatsApp, a gente vai estar respondendo vocês lá. Caso precise ir no PROCON, a gente também já encaminha por ali. Joia. Que fica onde o PROCON? Rua Vidal Ramos, 650, no centro, no antigo prédio do Fórum. No antigo prédio do Fórum, né? André, fala onde fica o nosso PROCON lá em Três Barras. PROCON em Três Barras, na Avenida Pré-Mussi, 3114, um pouquinho para frente do Caique. E na sexta-feira, eu atendo no centro do município, né, quando os estagiários ficam os estagiários na sede do PROCON, fazendo atendimento para não fechar, e eu vou para a sede do município para atender o pessoal do centro e também dos interiores, né, que daí fica um pouquinho mais próximo da gente, na sexta faz essa ação itinerante do PROCON. Que deve dar bastante movimento, porque às vezes as pessoas até querem reclamar, mas não tem essa... Por exemplo, o que a gente mais atende, telefonia, às vezes... Ah, a empresa X está me cobrando R$3 a mais, R$5 a mais. Não compensava, né? Até por conta de preço de combustível, sair do São João, da Campininha e ir até o PROCON lá no São Cristóvão, né? E agora, trazendo um pouquinho mais próximo deles, o pessoal está vindo reclamar e a gente consegue. Ou às vezes até eu comentei, né? Nem que venha no PROCON antes de fechar algum negócio, só para tirar uma dúvida, né? Porque às vezes essa dúvida você vai estar se livrando de um golpe, de algo nesse sentido, né, relacionado a perder dinheiro, que ninguém quer, né?
que ninguém quer, né? Ninguém quer. Então não se esquive, né? De vir no Procon e conversar. E também daí esses golpes, por exemplo, né? De WhatsApp e tal, isso já não é mais com o Procon, porque daí você tem que procurar a polícia, né? Você tem que procurar a polícia. Um golpe na delegacia. Queria agradecer imensamente vocês, dizer que hoje é dia de vocês também, né? Vocês também são consumidores e vocês protegem o consumidor. Então vocês estão duplamente de parabéns hoje. Agradecer a presença de vocês e deixar espaço para vocês se despedirem. Beleza. Hoje. Então, pessoal, pode contar com o Procon, precisando. O telefone é lá o 3624-0919. Esse mesmo telefone é o WhatsApp. Então, precisando da gente, pode contar com a gente, que a gente vai estar fazendo o nosso serviço e está ajudando vocês, consumidores. Obrigado, Yuri. André? Esse ano, então, a gente vai estar com essa proposta, né, de desenvolver as ações conjunto, até para ter mais força entre o Procon de Três Barras e Caminhos. A gente está falando de quase 70 mil consumidores, né, habitantes. 50 a 19, 20 mil lá em Três Barras. Então, até aproveitar, eu quero fazer um convite para o pessoal seguir. Eu recentemente criei um Instagram, vai estar lá o endereço, vídeo, né? A gente volta e meia está colocando algum vídeo lá. Eu até brinquei de, né? Eu quero chegar a 1.000 seguidores, falta só 900. logo chega. Ó, e tá feita propaganda também para o pessoal, né? Ir lá seguir. E vai receber dicas muito importantes lá. É, o Instagram é procon.tb, de Três Barras. Procon.tb. Meninos, obrigado pela presença de vocês, né? E tá aí, né, dado o recado, eles sempre vão estar por aqui conversando com a gente sobre direitos do consumidor, que isso é bem importante também para te orientar. Olha, ontem aconteceu o lançamento oficial da obra do novo IFSC, que será instalado em Mafra, e o Leonardo Carriel acompanhou e tem os detalhes. Pois é, Ednei, notícia super importante, relevante para a nossa região do Planalto Norte, né? Mais uma unidade do Instituto Federal de Santa Catarina, o IFSC, será construída na nossa região, dessa vez no município de Mafra. Esse anúncio aconteceu no início dessa semana, na terça-feira, né? Foi feito pelo governo federal, pelo próprio presidente Lula, né? Que então autorizou e divulgou a construção desses três novos institutos federais em Santa Catarina. Será na cidade de na cidade de Campos Novos, Tijucas e na nossa região, especificamente aqui em Mafra. Ontem nós estivemos em Mafra, né, para o lançamento oficial, para a divulgação desse acontecimento para a comunidade, né, ali na Praça Lauro Miller, bem no centro de Mafra, e inclusive o deputado federal Pedro Xá esteve presente. Nós conversamos com ele, vamos ver um trechinho do que ele falou conosco, né, em entrevista agora. São Bento, Mafra, Canoinhas. É o Planalto Norte sendo respeitado, é o Planalto Norte formando seus profissionais aqui, para o jovem ficar aqui. Porque quem nos escuta, muitos jovens vão para a capital e não voltam mais. Mas quando ele se enraiza aqui, ele se profissionaliza aqui, ele constitui a sua própria família aqui. O segundo ponto, Canoinhas, eu sempre mandei emendas, ajudei a criar o curso de agronomia depois, vários outros investimentos que a gente fez lá, essa retomada do respeito com os municípios, com as regiões, com esse país. O PAC é uma dessas experiências, os institutos federais são outra experiência, e associar município com a região, educação. Educação que transforma e projeta o futuro. Se a saúde cuida da vida no presente, a educação que projeta o futuro. E por isso que é uma das profissões mais dignas que tem nesse planeta, é ser professor, ser educador e colocar um Instituto Federal aqui, mais um no Planalto Norte. Tem 37, vai para 40 em Santa Catarina. Portanto, de 295 municípios em Santa Catarina, só tem 40. E desses 40, Planalto Norte tem 3 institutos federais. São Bento, Canoinhas e agora um presente para Mafra. Por mais que o prefeito de Mafra, Emerson Mas, não estivesse presente na ocasião, Ednei, outros representantes do poder público municipal estavam ali acompanhando esse pronunciamento do deputado Pedro Xai. Um deles, inclusive, era o vereador de Mafra, né, que já está no seu quarto mandato, inclusive, o vereador Abel Bicheschi. Nós também conversamos um pouquinho com ele sobre essa conquista para o município de Mafra, né, a instalação de uma unidade do Instituto Federal ali no município. Vamos ver o que ele falou. Ela traz um benefício nas outras áreas também, principalmente na questão financeira, na questão administrativa, em algumas partes também do município, das lojas, do comércio em geral, que vai afetar na economia do município. Isso, sem sombra de dúvida.
E evidente, né, que os maiores interessados dessa conquista, que são justamente os jovens estudantes, também estiveram ali na Praça Lauro Miller, no centro de Mafra, para acompanhar esse momento, né, acompanhar esse pronunciamento. E é uma sensação de segurança que traz, né, porque nós jovens precisávamos ir para as metrópoles, né, para Joinville, Curitiba, para que pudesse fazer, às vezes, só um curso técnico, né, de qualidade. E agora, com essa notícia de trazer um curso para cá, o Instituto Federal vai melhorar muito a qualidade de vida dos jovens também e a formação profissional deles com cursos de qualidade. Pois é, Ednei, atualmente são 37 unidades do Instituto Federal de Santa Catarina espalhadas pelo estado. Em breve, com a construção desses 3 novos que foram anunciados recentemente, serão 40, 3 deles no Planalto Norte, em Canoinhas, São Bento do Sul e agora a nova unidade, né, que foi anunciada em Mafra. Minha gente, já está rolando a estação de Páscoa, era doces e fricotes, as delícias dessa Páscoa estão todas lá. Finalzão do mês, você já sabe, né? Finalzão do mês você vai ter a Páscoa, dia 30, 31 de março, né? E você já pode se preparando com as delícias que a estação de Páscoa da Doces e Fricotes está lá à sua disposição para você já ir preparando, né, as delícias que vão fazer a festa aí da sua família. A Doces e Fricotes também, claro, está servindo almoço agora, né? Tem programação especial para o fim de semana, tem aquele delicioso café colonial à tarde, além dos pratos quentes, né? Do cardápio que está maravilhoso. Nossa Doces e Fricotes, sempre uma maravilha para você. Na rua Francisco de Paula Pereira, bem no centro da cidade. Olha só, a Major Vieira agora conta com empresa de vigilância nas escolas municipais. Os vigilantes começaram a trabalhar essa semana. Cada unidade escolar conta com um vigilante diurno. No caso da escola Degraus do Conhecimento, que está em fase de construção, haverá um vigilante noturno. Agora vamos para o intervalo e logo em seguida eu conto para vocês que a Câmara de Três Barras aprovou o projeto de lei que cria 2 cargos e aumenta salários dos servidores da casa. E ainda tem a agenda do fim de semana, a gente já volta. Esse recado é para você, morador de Itaiópolis e Papanduva. Viu lâmpadas acesas durante o dia ou apagadas durante a noite? A Quantum Engenharia é responsável pela iluminação pública dessas cidades e está à sua disposição. A Quantum Engenharia disponibiliza um 0800 exclusivo para abertura de chamadas e possíveis reclamações. Papel e caneta na mão. Anote já, 0800-606-1535. O atendimento é 24 horas e a ligação é gratuita. Agora, se você mora em Canoinhas, o número é 47-3621-6123. Agora, se o problema for instalação de novas luminárias e postes, vá até a prefeitura da sua cidade, Quantum Engenharia. Soluções para empresas e cidades inteligentes. Boa tarde a todos meus amigos e clientes. Me chamo Henrique, sou consultor de eventos aqui da Outshow Canoinhas. Hoje vou mostrar para vocês essa linda Montana Premier 2024. Isso mesmo, é um carro novo no mercado com seu lançamento agora no ano de 2023, né, o ano passado. É um carro com motor 1.2 turbo, com câmbio automático de 6 velocidades e com um belo acabamento e um excelente espaço interno na categoria dela. Tá? Pela primeira vez temos esse carro com taxa zero no mercado, com 70% de entrada e o saldo restante em 24 vezes com residual de 10% na taxa zero. Ou seja, para você ter um carro desse modelo ficou ainda mais fácil. Adquirimos também o seu seminovo na troca do mesmo. Tendo alguma dúvida, podem me chamar no WhatsApp 429-8409-7759 ou vim até a loja e me procurar aqui pessoalmente. Me chamo Henrique. Lembrando também, temos uma excelente linha de carros seminovos à pronta entrega, com 3 meses de garantia e uma excelente qualidade. Temos Cruze, temos Onix, temos Polo, Corolla, temos diversas opções de carros seminovos. Beleza? Passe aqui na loja tomar um café, me procure, procure algum outro vendedor e venha ser feliz com os veículos aqui da Outshow Canoinhas. Muito obrigado e até mais! Olá, sou o Rodrigo, supervisor de pós-venda aqui na Auto Plus Renault. Você sabia que a Auto Plus Renault não é apenas uma oficina especializada Renault, mas sim também uma oficina multimarcas? Isso mesmo, aqui na Auto Plus, além de sermos especialistas Renault, também somos uma oficina multimarcas. Seja para uma revisão geral, manutenção da suspensão, de freios, troca de óleo
ou até mesmo para personalizar o seu carro com acessórios, aqui você encontra tudo o que precisa. Para que você conheça melhor nosso espaço e nossos serviços, estamos oferecendo dois brindes exclusivos para vocês. Uma é o checklist gratuito de 40 itens para você deixar o seu carro 100% e viajar com tranquilidade. E uma cortesia no seu para-brisa. A cristalização no para-brisa vai fazer com que você tenha uma maior visibilidade em dias de chuva e melhore a segurança na sua viagem. Ao agendar sua visita e aproveitar esses benefícios, você também terá a oportunidade de preencher um cupom e concorrer a um prêmio. Venha conhecer nosso espaço e se impressione com nossos serviços de qualidade, peças originais de primeira linha. Além disso, oferecemos serviço de leve-trás para sua maior comodidade. O que está esperando? Agende agora mesmo sua visita aqui na Auto Plus Renault pelo WhatsApp que está aqui na tela. Receba benefícios e concorra a um prêmio. Estamos ansiosos para te atender e mostrar porque somos a escolha certa para o seu automóvel. Estamos te esperando. Até breve. Você está procurando um carro popular com baixa quilometragem e também um preço acessível? Deixa eu te mostrar. Corsa 2010 27.800. Fiesta 2014 completo por apenas 30.900. Gol 2004 por apenas 23.500. E esse Fusion maravilhoso está aqui no nosso estoque por R$44.000. Um 2012 completo. E essa Estrada 2017 dupla completa está aqui na Fábio Veículos por apenas R$65.900. Carros com procedência, qualidade, revisados, higienizados, você encontra aqui na Fábio Veículos. Para viajar com qualidade e muito mais conforto, a resposta é uma só. Viação Canoinhas. Ônibus leito, semileito, dois andares, além de climatização e café. A nossa equipe também conta com motoristas treinados para te proporcionar a melhor experiência em viagens. Nós temos ainda pacotes e passagens para destinos fascinantes que vão mudar a sua vida. Mas também ajudamos na organização da sua próxima viagem ou excursão. A Viação Canoinhas está devidamente registrada nos órgãos de fiscalização, cumprindo todas as exigências de segurança. Também fretamos veículos para excursões e viagens. Transporte seguro é com a Viação Canoinhas. Vem com a gente! Fale com a nossa equipe no WhatsApp 47-3622-4035. Viação Canoinhas. Na Doces e Fricotes, tem delícias saindo do forno a qualquer hora do dia. De segunda a sábado, buffet completo para um almoço balanceado, delicioso e agradável. À tarde e noite, café colonial e várias opções no cardápio. Doces e Fricotes. Prazer em servir bem. Agora vamos falar da nossa Auto Show Chevrolet, que sempre é um sucesso se tratando de veículos de primeira linha, com a marca da qualidade que tradicionalmente a Chevrolet imprime em tudo que faz. A oferta do dia é essa Montana, lindona, hein? Parcelas a partir de R$ 1.499, taxa zero em 24 vezes, mais bônus de até R$ 5.000 com o seu usado na troca. Gostou? Então vai lá procurar nossa Auto Show concessionária Chevrolet para Canoinhas região, que fica estrategicamente localizada no trevo entre a BR-280 e a SC-477 aqui em Canoinhas. Olha, um homem foi hospitalizado após ser baleado na cabeça em Porto União. Leonardo Carriel. Quanto o... Essa é uma daquelas situações que somente o tempo vai conseguir explicar, né, Ednei? Esse caso que aconteceu em Porto União foi registrado na manhã de ontem. Logo nas primeiras horas da manhã, por volta das 6:30 da manhã, equipes do Corpo de Bombeiros foram acionadas para prestar atendimento a um homem de 40 anos que teria sido vítima de um disparo de arma de fogo. Aí então, quando os socorristas chegaram no local, nesse bairro São Pedro, em Porto União, né, encontraram esse homem de 40 anos caído sobre a via e de fato ali com bastante sangue em volta, né, com bastante sangue na cena do crime, num ponto de ônibus. Ele estava caído sobre a via bem em frente a um ponto de ônibus.
As informações oficiais são de que o homem teria sido baleado enquanto esperava um ônibus para ir trabalhar. Um homem de 40 anos. Nós conversamos com o delegado da Polícia Civil de Porto União, Dr. Eduardo de Mendonça, perguntando para ele, né, sobre possíveis motivações desse caso, se o homem tinha alguma desavença com alguém que poderia ter lhe desferido esse tiro, né, ter dado esse tiro, ou se ele tinha envolvimento com alguma ação criminosa de alguma forma, e o delegado nos disse que não. Vamos ver agora o que o delegado nos disse. Por enquanto, ainda estamos no início da investigação, sem suspeitos, sem motivação. A princípio era um senhor de bem, trabalhador, não tinha envolvimento com nada, e nenhuma rixa, nem, enfim, nada do tipo. Estamos aí procurando, começando as investigações desde manhã, mas até agora está complicado. Pois é, Ednei, a gente vê que é uma situação que deixa até a polícia ali sem nenhuma pista muito concreta nesse momento, né? Porque veja, segundo as informações do delegado, era um homem trabalhador, estava ali indo trabalhar no momento em que foi alvejado, né? E não se tem ali, pelo menos até o momento, uma indicação do que poderia ter motivado esse ataque. Um ataque que certamente foi um ataque para acabar com a vida desse homem, né? Eu acabei esquecendo de mencionar anteriormente, mas ele não morreu. Mesmo com um tiro na cabeça, ele teve grande hemorragia, mas o Corpo de Bombeiros conseguiu atendê-lo a tempo de encaminhá-lo ao Hospital São Brás, onde ele permanece na unidade de tratamento intensivo, a UTI do Hospital São Brás. Obviamente que o caso dele inspira cuidados, é um caso bastante grave, um ferimento à bala na cabeça, né? O homem levou um tiro na cabeça, obviamente que é uma situação bastante delicada, um caso que inspira bastante cuidado ali da equipe médica, no entanto, ele permanece com vida. Agora, as autoridades, a Polícia Civil de Porto União, trabalha para tentar identificar o suspeito e entender quais teriam sido as motivações dessa tentativa de homicídio. Ednei. A Prefeitura de Monte Castelo está com inscrições abertas para um concurso público e processo seletivo para o preenchimento de 17 vagas. Os salários vão de R$ 1.412 a R$ 14.068, além de auxílio alimentação, com jornadas de 20 a 40 horas semanais. As vagas do concurso são para contador, enfermeiro, engenheiro agrônomo, engenheiro civil, médico, clínico geral, médico veterinário, nutricionista, procurador, controlador interno, técnico em enfermagem, fiscal de tributos, fiscal de vigilância sanitária, oficial de serviço administrativo também. Já o processo seletivo são 4 vagas para o cargo de agente comunitário de saúde. As inscrições custam de R$ 70 a R$ 100. Lá no JMais tem o link, né, para você fazer a sua inscrição. Vamos saber as principais notícias do país no Giro Nacional. O prazo de envio da declaração do Imposto de Renda 2024, ano base 2023, começou hoje e se estende até o dia 31 de maio deste ano. Quem não entregar dentro do prazo fixado está sujeito a uma multa mínima de R$ 165,00 e valor máximo correspondente a 20% do imposto sobre a renda devido. O Índice de Desenvolvimento Humano do Brasil cresceu de 2021 para 2022 ao passar de 0,75 para 0,76, segundo dados divulgados ontem pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento. Por outro lado, o Brasil caiu 2 posições no ranking global da Organização da ONU, passando da 87ª para a 89ª posição entre 193 nações. Relatório divulgado pela Anvisa aponta que 28% dos produtos industrializados monitorados por autoridades brasileiras em 2020 e 2021 não atingiram as metas estabelecidas para a redução de sódio. De acordo com a Anvisa, as categorias classificadas como críticas são biscoitos salgados, bolos prontos sem recheio, hambúrgueres, misturas para bolo aerado, mortadela conservada em refrigeração, pães de forma, queijo mussarela e requeijão. Na noite de quinta-feira, ontem, né, um Fusca ano 1972, cor laranja, pegou fogo na SC-303 no bairro João Paulo II, próximo ao aeroporto, de Três Barras. Segundo os bombeiros, o incêndio havia atingido o motor, mas já havia sido controlado com o uso de 2 extintores veiculares de motoristas que passavam pelo local. A equipe realizou gerenciamento de risco, usaram 100 litros de água para fazer o rescaldo, aí removeram a bateria do Fusca e deixaram o local em segurança, os cuidados da condutora. Ela contou que o incêndio teve origem enquanto percorria a via de rolamento, sendo que sua atitude inicial foi encostar e sair do veículo com seu filho. Fez certo, né?
A criança tem 2 anos, ambos não se feriram e não precisaram de atendimento médico. Olha, o tabuleiro eleitoral começa a se movimentar, já que esse mês de março é o mês da janela partidária. O que é a janela partidária? É o período em que, né, os políticos que têm cargos na proporcional, seja para vereador, que são vereadores, eles podem trocar de partido sem perder o mandato. Diferente disso, eles, né, desse período de um mês, eles podem perder o mandato. Os prefeitos não são obrigados, tanto que a Juliana Maciel Hope já se filiou no PL, né? Trocou o PSDB pelo PL. Mas eles também entram nessa dança, já que é o período aí que os partidos começam a fazer essa movimentação de troca. E amanhã, 2 prefeitos aqui da região vão se filiar ao MDB. A prefeita de Três Barras, Ana Cláudia Kege, deixa Progressistas. E o destino dela é o MDB, então, às 14h30 no evento Três Barras. Às 16h30 vai ter uma reunião regional do MDB, aqui em Canoinhas, com a presença dos deputados federais Carlos Chiodini, Valdir Cobalcini e o deputado estadual Antídio Lunelli. Pela manhã, o prefeito de Mafra, Emerson Mas, deixa o Podemos para ingressar no MDB. O ato está marcado para às 10h30 da manhã. Jefferson Brandão, de 25 anos, um dos presos que havia fugido do Departamento de Polícia Penal do Estado do Paraná, o DEPEN, de São Mateus do Sul, foi recapturado e preso na casa de seu pai em Ponta Grossa, na cidade natal dele, né, que é Ponta Grossa. A informação foi confirmada por Vinícius Fernandes, que é o delegado-chefe da Polícia Civil de São Mateus do Sul. Agora a gente tem mais, né, 3 que seguem foragidos, então, lá em São Mateus do Sul. Lembra daquela cachorra da raça Rottweiler, resgatada na terça-feira? A gente mostrou ontem aqui no Cidade. Então, ela foi vítima de maus tratos terríveis, né, lá em Vinhópolis. Ela sobreviveu, a boa notícia é que ela sobreviveu à cirurgia de amputação da pata, segundo voluntários que ajudaram no resgate. Ela também já foi castrada, porém perdeu um olho. Segundo o veterinário responsável da clínica que a cachorra está internada em Vinhópolis, ela ficará bem e deve ter alta ainda no decorrer dessa semana. Após receber alta, a Associação dos Protetores de Vinhópolis vai encaminhá-la para uma adoção responsável. Os custos do tratamento serão pagos pela prefeitura. O, né, desqualificado que fez isso contra essa cachorrinha aí, né, que era o tutor dela, né, ele foi preso, pagou fiança e foi solto ontem. Equipes dos bombeiros foram chamadas para prestar atendimento às vítimas de um acidente que aconteceu hoje, 5 da manhã, em Porto União. Conforme informações repassadas pelas autoridades, o caso envolveu uma colisão entre um carro com placas da Argentina e um caminhão com placas de Blumenau. No carro estava um casal, que são argentinos, o homem de 29 anos que dirigia o veículo não teve ferimento, mas a esposa dele, também de 29 anos, estava no banco do passageiro, foi encontrada desorientada. Ela estava presa às ferragens, com ferimentos no rosto, além de fratura no braço e queixando-se de muita dor na coluna. O motorista do caminhão envolvido no caso não se feriu. A mulher foi encaminhada ao Hospital São Brás para avaliação médica. E a Câmara de Vereadores de Três Barras fez sessão extraordinária ontem cedo para aprovar o projeto de lei que cria mais 2 cargos no Legislativo e concede aumento a todos os servidores da Casa. O único a discordar foi o vereador Laudecir Gonçalves. Serão criados os cargos de técnico administrativo com carga de 40 horas semanais com vencimento de R$ 2.824. Para o cargo é preciso ter ensino médio completo. Já o cargo de auxiliar administrativo tem salário de R$ 4.236. O concursado terá de ter habilitação de curso superior, administração, o direito ou gestão pública ou ciências contábeis reconhecidos pelo MEC. O projeto também reclassifica valores base de cargos efetivos que passam, então, para diferentes níveis que vão de R$ 5.702 a R$ 5.724. A Câmara também criou, votou ontem mais um relatório de comissão para passar aquele projeto que visa, então, criar cargos e aumentar salários na Prefeitura de Três Barras. A Polícia Civil de São Bento do Sul divulgou um alerta sobre o triste caso que resultou na morte de um bebê de 1 ano e 7 meses em Canoinhas da tarde de anteontem. No vídeo, o delegado Gil Ribas faz alerta para pais e mães. Olá, pessoal, o delegado Gil Ribas aqui. Na manhã de hoje fomos surpreendidos aí com uma triste notícia do óbito de uma criança depois de acidentalmente ter ficado no interior do veículo da família. E inicialmente eu quero prestar a minha mais profunda solidariedade com o pai e com a mãe dessa criança que hoje vivem aí a dor mais difícil que uma pessoa pode experimentar. Mas o objetivo dessa divulgação é sensibilizar você, professor ou diretor de um estabelecimento de ensino que tenha berçário, maternal e que lide com crianças pequenas, que institua um protocolo na sua escola para buscar evitar casos como esse. Por exemplo, se o horário de entrada das crianças é até 1h30 da tarde,
Se a 1h40 você verificar que algum bebê não chegou na escola, ligue para o pai e para a mãe dessa criança. Procure conversar com o papai e com a mamãe para ver se a criança está doente e por esse motivo não foi para a escola, ou se eventualmente pode ter ocorrido um caso de esquecimento, e aí nós teremos tempo de salvar a vida de muitas crianças. Você pai, você mãe, coloque um alarme no seu celular, um lembrete também, que pode ser muito útil para a gente evitar esses casos. Instituindo protocolos como esse, a gente pode agir de forma proativa para salvar a vida das nossas crianças. Hora de sabermos o que de mais bacana tem para fazer no fim de semana aqui em Canoinhas região. Cauã Gabriel traz para a gente a agenda de fim de semana. Olá, Ginei! Olá, todo mundo que se liga no Cidade ao Vivo do Portal Jata Mais. Cauã Gabriel, da Web Rádio KG, na área a partir de agora para te fazer companhia. Claro, para te deixar bem informado sobre os principais eventos que acontecem em Canoinhas e toda a região nesse final de semana. Mais uma agenda do fim de semana no ar para você. E eu começo aqui destacando evento para essa sexta-feira, para começar muito bem o final de semana. Claro, tem o Sextou na Dage, com o melhor do sertanejo universitário, com Anderson Oliveira e Matheus, mais DJ Otávio e Daniel. No sábado tem o Bailinho da Favorita com Bianca Eicher, abre a noite com sertanejo universitário, logo após o Mito Cauê Souza, mais DJs convidados animando a noite. É o Bailinho da Favorita nesse sábado lá na Dage. Quarto encontro de carros antigos em Três Barras acontece nesse domingo, dia 17, a partir das 8h30 da manhã, na Igreja Matriz São João Batista, né? Na Igreja Matriz São João Batista. Venda de boi ralado na capela da Vila Fuque, em Canoinhas, nesse sábado, dia 16, a partir das 10h30 da manhã. Show de prêmios da Igreja Matriz em Bela Vista do Toldo, nesse domingo, a partir da 1h30 da tarde, no pavilhão da Matriz Nossa Senhora da Glória. E atenção, ó, show de prêmios da capela São Sebastião em Três Barras, nesse domingo, dia 17, a partir da 1h30 da tarde. O evento, claro, vai ser em prol aquisição de uma prótese para a Rosana. Então vai ser um evento aí, né, em prol aquisição de uma prótese para a Rosana. Então tá todo mundo convidado para participar. Lembrando que também nesse domingo tem o show de prêmios na comunidade de Barra Mansa, aqui em Barra Mansa, né, comunidade da Web Rádio KG, onde ela tá, tem a sua sede, enfim, o seu estúdio. E a gente, claro, fez um vídeo de divulgação, né, para colocar nas redes sociais, e a gente vai colocar esse vídeo agora para vocês assistirem. Prepare-se, vem aí o show de prêmios da capela São Pedro e São Paulo em Barra Mansa, Canoinhas, dia 17 de março de 2024, início às 13 horas. Primeiro prêmio, um salário mínimo. Segundo prêmio, R$900. Terceiro prêmio, R$500. Quarto prêmio, um carneiro. Quinto prêmio, um clareamento dental. Haverá muitas rodadas com ótimos prêmios. Haverá completo serviço de bar e cozinha. Não perca! Muito bem, tá todo mundo convidado então aí para participar do show de prêmios lá na Capela São Pedro e São Paulo, aqui em Barra Mansa, Canoinhas, nesse domingão. Ednei, assim eu encerro mais uma agenda do fim de semana, prometendo voltar na próxima sexta-feira com mais eventos para vocês, tá bom? Com uma programação completinha. Um abraço para todo mundo, bom final de semana, até sexta-feira que vem. Tamo junto! Obrigado, nosso querido Cauã. E assim a gente encerra o Cidade ao Vivo desta sexta-feira. Excelente fim de semana para você. Aproveite muito bem com as pessoas que você ama. E segunda-feira, 11h30 da manhã, eu espero vocês aqui em mais uma edição do Cidade ao Vivo. Tchau, tchau. Até lá.